é chegada a época de descanso e, com isso, a partida para as férias. E um detalhe naqueles pacientes que utilizam os medicamentos injetáveis, a tirzepatida, Mounjaro, a semaglutida, Ozempic, Wegovy, liraglutida, Saxenda, é a manutenção da temperatura desses medicamentos. Esses medicamentos eles não podem nem ser congelados e nem expostos a temperaturas acima de 30 graus. Então, tenha cuidado, você pode sim levar os seus medicamentos para as férias, você pode carregar numa bolsa térmica, cuidar para não despachar no avião, leva junto com a bagagem de mão, se for de carro, deixar dentro de uma bolsa térmica, que não fique diretamente exposta ao sol, chegando ao seu local de destino, se é um lugar que faz calor, colocar dentro da geladeira, cuidando para que não fique na saída de ar, porque na saída de ar da geladeira também é mais frio.